E olha que coisa mais bonitinha, mamãe. Recém-nascido, nasceu ontem. Adivinha quem é que tem que fazer o parto? Era seu ciumento, não deixa ele chegar perto mais. Morde ele que tu vai ver, filha. Eu acho que é baixinho, tomara que seja. Rajadinho. Tinha que fazer, né? E ela fica rolando o tempo todo, não para de nenhum. Tá feliz, né, jiboia?